lá no carro. Galera, aí ó, acendedor caseiro, top da goiaba, filé do boi, tudo tranquilo. Hoje eu ensino vocês a fazer, eu vou fazer mais. Muito bom, rápido, acende ali, taca, é algodão com vela. Eu compro aqueles algodãozinho redondinho para ficar bacaninho. Tem a pederneira também, mas nós estamos no século XXI, né? Mas eu tenho a pederneira guardada para uma questão de vida ou morte. Sobrevivência, o bingo acaba, né? A pederneira também, mas demora bem mais. Aí, ó, só deixar ele queimar, demora a queimar aquele ali, tá bom. Acender carvão também, no caso, para fazer um churrasco já é o acendedor.